Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito bem que sim. Bem-vindos aqui ao canal. Estamos chegando na casa da vovó. Vou mostrar um pouco para vocês as criações da tia. E mais o que der. Ó, Laurinha, onde que tá? Meu Deus. Vai mesmo. Ou vai ser algum ponto de alguma coisa. Vou mostrar a gente para vocês. Estamos quase chegando já na casa dela. Gente, estamos chegando aqui na casa da vovó. Ver se ela tá aqui. Gente, olha o pé de pinha, como é que tá carregado de pinha, fruta do conde, ó. Olha o pé de pitaia. Deu algumas e as outras pecou, gente. Que não é? Tá aí, não? Ô, vó! Cadê o povo nessa casa? Tia? Vai embora. Joe! Tia já foi lá em casa hoje, eu tô aqui. Cheguei. Vê se tio. Vim gravar aqui. Já tô gravando, tia. Cadê as criações? Gente! Oh, meu Deus do céu. Olha o tamanho. Vem cá, mulher. Olha o tamanho da barriga da gata. Vem cá, pretinha. Vem, pretinha. Gente, olha só. Vem cá, pretinha. Vem. Vis-a-vis tá debaixo do carro dormindo. Tá lá. Ai, é mesmo, né? Que se passou? As plantas da tia, gente. Pois ele tava todo esticado. E aí? Ô, moça, esse bicho tá gritando, ele se matou. Eu gosto desse. Fiquei matou, doidinha. Viu? Chegou lá, viso, viso. Gente, ó. Olha aí. As galinhas. Diminui os patos? Ele gritou e saiu, que você não viu mais. Não, tia, não viu, não. Não viu mais, só viu o grito. Eu falei assim, misericórdia, ainda tava com 3 patos. Ai, gente. Ô, plantou pimenta aqui tudo. Essa é aquela pimenta unha de bode, tia? Não, essa daqui, ó. Aquela lá. Aquela redondinha assim? É. Gente, ó. As criações de tio e tio. Ó. Tem lá preso, tem mais. Ó, os pés de pimenta. Aí. O quintal também é grande, ó. Ó, o pé de cajamanga. Ô, oh, tá com cajá, ó. A cebola. Os bichos em cima. Ó, gente. Aí, até tem um rio artificial pra ele aí. Tem o quê? Até um riozinho pra ele aqui, ó. Já fica, eles gostam mesmo de água. Aí que o pato gosta, né? Dopa de cacau. Gente, ó. Aí que os patos gostam. Aí que os patos gostam, meu. É a foto da água. Não, mas eles gostam mesmo. As garnizezinhas lá. E o abacate, tia? Vingou? Tem um sem bicho aqui? Olha o galo. Oxe, meu Deus. Olha os ninzinhos que o tio fez. Para as galhas. Uai, tem duas no mesmo ninho. Você é esperta. Matheus. Olha aí. Olha mais aqui. Oh, não tinha visto aqui atrás, não, tio? Tem, aí, tem revi atrás ali. Tem, uai, os patos aqui também? É. Pelado, olha aí. Pelado, ah, esse que eu colocou separado. É, olha os patos de casa. Também, olha. Onde? Trazinho. Do outro lado? É. Cuidado. Ah, tem os patos ali? Olha o que que muda de banana. É, aí pé de abacate. Jabuticaba. Os grandão. Pé de cajamanga. Comendo a pena, né? Ui. Não sei por que de comer na pena dos outros, eu, hein? Faço ideia. Nada a ver, né, velho? Olha os cajá. Olha os cajazinhos. Lá em cima tem uns grandão, ó. Tem maduro também. Ixi! Olha, nasceu só um esse aqui? Oh, meu Deus, olha o tamanho. Somente esse. Olha, só um. Aí. Olha o tamanhozinho. Oh, meu Deus. Aquele gado deve estar pesado, né, tia? Aquele vermelho lá, ó. Gato.
Gente, olha os roupiadinhos. Eu acho os garnizé roupiadinhos. É gracinha. Ah, pronto. Ai, gente. Olha o pé de, esse pé de cacau é velho, viu? Olha o pé de pitanga. Ai, gente, aqui também tem muita criação. Ó. Eu acho bonitinho essas garnizézinhas aqui, ó. E é isso aí, ó. Mostrei pra vocês as criações da tia Cláudia, do tio Ney.